Cabral? Terás uma missão. Sim, Vossa Majestade. Irás às Índias para fazer negócio. Como desejas. Em 9 de março de 1500, foi dada a partida de Belém em direção às Índias. Tudo corria relativamente bem. No dia 14 do 3, avistamos as Ilhas Canárias. No dia 22, estávamos perto das Ilhas de Cabo Verde. Até que no dia 23, a nau de Vals de Ataídes se perdeu da frota. Após esse difícil dia, Cabral seguiu viagem. Em um certo ponto, as embarcações começaram a se desviar para o oeste, para desta forma melhor contornar o Cabo da Boa Esperança. Porém, acidentalmente, Cabral dirigiu-se muito para o oeste, até que em 22 de abril, avistaram terra. Terra à vista! Ali existia um monte muito alto, sendo denominado pelo capitão Monte Pascal, e assim também notada a existência de arvoredos e terras planas, denominadas como Terra de Vera Cruz. Avistamos alguns homens na praia, vários pardos, e cobriam suas vergonhas com pinturas. Nicolau desembarcou em terra e foi ao encontro dos índios. Eles estavam ariscos, com medo, pois tudo era muito diferente para eles. Ao se aproximar, Nicolau fez sinal que eles largassem os arcos, e eles assim fizeram. Houve troca de objetos entre eles. Nicolau deu-lhes uma carapuça de linho que levava na cabeça. Em troca, recebeu um sombreiro. Afonso Lopes, nosso piloto, levou dois daqueles homens da terra, novos e de bons corpos, que estavam ali perto até o capitão. Quando eles vieram a bordo, o capitão estava sentado em uma cadeira, bem vestido, com um colar no pescoço, e tendo nos pés um tapete. Um deles fixou o olhar no colar e começou a acenar para a terra e logo em seguida para o colar, como querendo dizer que ali havia ouro. Outro deles viu umas contas de rosário. Mostrou que queria, pegou-as, manuseou muito elas e colocou-as no pescoço.
deram-lhe vinho em uma taça, mas apenas provaram o sabor. Imediatamente demonstraram não gostar e não mais quiseram. Trouxeram-lhe água num jarro, não beberam, apenas bocejavam, lavando as bocas e logo lançando fora. Então deitaram-se no tapete para dormir. O capitão mandou pôr debaixo da cabeça de cada um deles um travesseiro. Domingo de Páscoa, pela manhã, determinou o capitão ir ouvir a missa. Ali estava com o capitão a bandeira da Ordem de Cristo, com a qual saímos de Belém, que esteve sempre alçada. Após a missa, os índios levantaram e começaram a tocar buzina, saltando e dançando por um bom tempo. Desta maneira, dou aqui a Vossa Alteza conta do que nesta vossa terra vi, e se me alonguei um pouco, ela me perdoe. Porque o desejo que tinha de vós tudo dizer, me fez por assim tudo pelo miúdo. Pois que, senhor, é certo que tanto neste cargo que levo, como em outra qualquer coisa do vosso serviço for, Vossa Alteza há de ser por mim muito bem servida. A ela peço que, por me fazer singular mercê, mande vir da ilha de São Tomé a Jorge de Osório, meu genro, o que dela receberei com muita mercê. Beijo as mãos de Vossa Alteza, deste porto seguro da vossa ilha de Vera Cruz, hoje, sexta-feira, primeiro dia de maio de 1500. Pero Vaz de Caminha. Terra à vista! Isso.